lembro, senhor presidente, quando da reforma previdenciária, quando representantes, por exemplo, da nossa Polícia Federal percorreram os corredores da Câmara dos Deputados, chamando o presidente Jair Bolsonaro de traidor. Nós estávamos assistindo a tudo isto. Então, eu vejo Deputado Paulo, o senhor apertou um botão aí e ficou mudo para nós aqui. O senhor está falando em gestos. Nós estamos entendendo a manifestação de Vossa Excelência, mas como é que chama? Deputado Paulo, o seu vídeo está mudo. Deputado Paulo, o senhor está falando em Libras, deputado Paulo. Deputado Paulo, o senhor está falando em Libras para nós. Estamos entendendo porque nós somos formados em Libras, mas... Deputado Paulo, alguém liga para o Paulo, por favor, aí que... Mas ele não vai atender, né? Ele está achando... O senhor está falando em Libras, deputado Paulo. Nós estamos até entendendo a manifestação, mas sem... Fazer leitura labial. Fazendo leitura labial e Libras. Deputado Paulo, o seu vídeo está mudo. Está me ouvindo? Agora sim. O senhor estava falando em Libras e leitura labial, mas agora compreendeu perfeitamente. Eu vinha dizendo que o presidente Jair Bolsonaro precisa criar essa Gestapo, porque ele já perdeu o apoio